Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui no canal do YouTube. Sejam todos bem-vindos. Boa noite, boa noite a todos que estão chegando agora na live. É um prazer estar com vocês aqui novamente no canal do YouTube. É, como eu tenho falado bastante, tanto no Instagram quanto aqui no canal também. E no grupo do, do Clube Profit, no grupo do WhatsApp, que a gente vai trabalhar mais o canal do YouTube agora, porque o YouTube é o foco para a gente conseguir ajudar o máximo de pessoas possíveis a começarem a ganhar dinheiro nesse mercado. E o assunto da live de hoje vai ser um assunto muito importante e de muita valia, porque É um assunto que a maioria das pessoas cometem esse erro, que é como, é, como que você pode aumentar a sua taxa de acerto no mercado de forex, tá? Como que de fato você pode aumentar a sua taxa de acerto no mercado de forex? Boa noite, Leandro. Boa noite a todas as pessoas que estão chegando na live agora e as que vão estar assistindo depois. Já vou pedir para você deixar o seu like aqui embaixo que isso ajuda o algoritmo do YouTube a entregar essa live para mais pessoas que estejam iniciando no mercado também e que não queiram, né, passar pelas mesmas dificuldades que eu passei, talvez que você esteja passando em relação à taxa de acerto, na é verdade. Então, muita gente às vezes acaba me perguntando, Nilo, como que eu posso ter uma taxa de acerto alta no mercado? E a gente vai estar tá desvendando várias coisas hoje nessa live. Vamos estar tá falando sobre como é que você pode aumentar a taxa de acerto. Você que está nos 50% de taxa de acerto, você que está nos 60% de taxa de acerto, você que está 40% de taxa de acerto, hoje eu vou estar tá te ajudando é, para que você possa aumentar essa taxa de acerto, beleza? Boa noite, Ingrid. Boa noite a todos. É, eu sempre costumo falar que a taxa de acerto ela não é o único fator que vai fazer com que você seja consistente no mercado. Uma coisa é você ser, ser assertivo e outra coisa é você ser lucrativo. Mas tem muitas pessoas que estão iniciando no mercado de forex e não conseguem nem ser assertivo e nem ser lucrativo. Então o mais importante agora é você aumentar a sua taxa de acerto na próxima live que a gente for realizar. Na semana que vem, eu vou estar falando para vocês como que você pode, de fato, ser lucrativo no mercado de Forex. Mas, eu vou te pedir novamente, para você que está chegando agora na live, aperta o botão do like aqui, compartilha essa live, sei lá, com dois amigos seus, pessoas que também estejam cima no mercado de Forex, que queiram viver desse mercado, que queiram fazer desse mercado a sua principal fonte de renda. E um ponto muito importante, que quando eu comecei no mercado financeiro, é, eu tinha uma taxa de acerto muito baixa, tá? Antes da gente entrar na parte gráfica, que eu vou estar te ensinando várias técnicas hoje, vários pilares para você conseguir aumentar, aumentar a tua taxa de acerto. Quando eu iniciei no mercado financeiro, a minha taxa de acerto era baixa. Eu ganhava num dia, devolvia no outro. Acertava um trade, errava o outro. Então eu ficava nessa caixa, na, nessa casa, já cheguei a ter uma taxa de acerto, por exemplo, de 40%, é uma taxa extremamente baixa, né, para quem quer viver de mercado. E eu ficava muito ansioso nas minhas operações. Então, quando você fica ansioso nas suas operações, a gente vai falar sobre isso também, sobre a ansiedade, como que você pode é, jogar a ansiedade por terra, é, você acaba tomando decisões dentro do mercado, comprando e vendendo, em regiões nada legais. Você age por emoção. E quem age por emoção no mercado de Forex não consegue ganhar dinheiro, tá? Só quem age pelo, pelo lado racional. Tá? quando você age pelo lado racional, aí sim você consegue agir no mercado de forex. Então eu era uma pessoa ansiosa, tá? Eu era uma pessoa, como eu disse, ganhava na segunda, perdia na terça, ganhava na terça, perdia na quarta. Eu lembro até hoje um dia que eu tinha batido é, uma meta na parte da manhã. Boa noite, Rivalson. Boa noite, irmão. Sejam todos bem-vindos. Eu ganhei na parte da manhã, tinha batido a minha meta ali de 100 reais por dia. Isso há muitos anos atrás. Eu tava deitado né, na cama na parte da tarde, assistindo um filme e aí eu falei assim, poxa, vou abrir aqui o aplicativo Para ver o que tá acontecendo no mercado. Quando eu abri o aplicativo, eu já na minha cabeça estava tava assim, eu não vou operar mais hoje, eu não vou operar mais hoje. Só que, que é o que aconteceu? Eu fui lá, operei, errei a operação, tá? Devolvi todo meu ganho. Eu devolvi todo meu ganho e isso ali já vai pro já foi pro meu lado emocional, né? E talvez isso esteja acontecendo com muitos de vocês. Se você é o trader que ganha na parte da manhã e devolve à tarde, coloca aqui o número um Nilo, eu ganho no dia, devolvo no outro. Coloca aqui o número dois Digita aqui o número 2. Se você ganha na parte da manhã, devolve à tarde, digita o número 1. Se você ganhar na segunda, devolve na terça, ou seja, num outro dia, digita aqui o número 2 para que eu possa ver qual está sendo a sua dificuldade para que eu possa te ajudar também, tá? Reuni-lo, enfrentei essas duas dificuldades. Então, para mim foi muito mais difícil, porque tem pessoas que sofrem com uma dificuldade e tem pessoas que sofrem com ambas, tá? Então, se você sofre com ambas, digita o número 3 aqui, que era o que estava acontecendo comigo, tá? Já assisti vários cursos, de todos os cursos do mercado que você possa imaginar, já li... Quase todos os livros do mercado financeiro ainda continuo buscando conhecimento. Já assisti várias lives, vários podcasts e nada resolveu o meu problema, tá? Nada resolveu o meu problema, porém o que eu vou mostrar para vocês aqui hoje vai ajudar vocês demais, tá? E ó, é, ó, colocar aqui ó, número 2, Leandro, número 2, ou seja, ganham no dia, devolvem no outro, tá? Boa noite, irmão. Boa noite, Daninho, Boa noite, boa noite a todos. E olha só, eu era um cara que operava pelo gráfico de um minuto a dois minutos. E isso faz com que a sua taxa de acerto seja baixa. Essa é uma realidade, tá? Que eu vou estar tá falando para vocês aqui hoje. Eu vou estar tá mostrando técnicas para vocês que me ajudaram a aumentar minha taxa de acerto. Então, quando eu operava no minuto, eu fazia 50 operações no dia, tá? Muitos anos atrás, quando eu entrei no mercado, quando eu operava no dois minutos, eu já tentei o um gráfico de um minuto, já tentei gráfico de dois, já tentei gráfico de 3, gráfico de 5, de 10, de 7... Todos os tipos de doideira que você possa imaginar não me ajudaram a aumentar a minha taxa de acerto, tá? E eu quero saber aqui qual foi o limite de operações que vocês já realizaram num único dia. Qual foi o limite? Nilo, já fiz operações. 50 trades num dia só. Já fiz 30 trades num dia só. Nilo, já fiz 10 trades num dia só. Nilo, já cheguei a fazer 100. Digita aqui no, nos comentários que eu quero ver. Qual foi o seu limite de operação de tanto que você operava e você tentava acertar cada vez mais e você vê que no final do mês você não conseguia ganhar dinheiro nenhum? Digita aqui nos comentários qual foi o maior. Ó, olha só, o Leandro falou 10, tá? Leandro ali tá na média bem baixa, tá? É, tem pessoas que já chegaram a fazer 50 operações no dia, eu já vi isso. 60 operações no dia. Tem gente que faz muito trade no dia e mesmo assim ganha, perde, ganha, perde, ganha, perde, ganha, perde. E eu vou estar tá mostrando para vocês também que hoje. Nessa live, é, a quantidade de operações que você faz não significa nada, tá? É sim pela qualidade das suas operações que o mercado vai te recompensar. Então a gente está aqui entre 10 a 12 operações. Se tem alguém aqui que já fez mais de 20 operações, coloca aqui nos comentários, Nilo, já fiz 20, 30, 40, 50 operações no dia. Isso é errava, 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 tá? Então, eu vou estar te mostrando também como que é, você pode aumentar essa taxa de acesso através de time frames maiores. Para vocês que me acompanham, tanto aqui no YouTube, quanto no Instagram, quanto no Clube Profit, ou no grupo no WhatsApp que a gente tem também, é, vocês veem que eu não opero por tempos gráficos menor, tá? E eu tenho um motivo muito claro por trás disso que eu vou estar falando hoje. Eu sempre gosto de falar que gráfico de um minuto gráfico de cinco minutos é a receita do fracasso, tá? Que isso, meu? Por que você está falando isso? Antes de você falar alguma coisa. Fica nessa live aqui que eu vou te mostrar o um motivo por trás disso. Beleza, pessoal? Então, ó, vamos aqui pro gráfico. Eu vou compartilhar agora minha tela com vocês. Vamos aqui pro gráfico. Você que está chegando agora na live, aperta o like aí, beleza? Aperta o like e já se inscreve no canal também. Vamos bater em mil inscritos esse ano, tá? A gente está tá, por enquanto, 346 inscritos. Vamos bater os mil inscritos esse ano. Essa live está sendo agora gravada no dia 16 do seis, tá? Dia 16 do 6. Meu cachorro tá ali embaixo da cama fazendo bagunça. É, então vou mostrar para vocês aqui. Vou colocar na NASDAQ, ó, que fica mais claro. Beleza, o S100 ó, tirar aqui BNTX. Beleza, olha só. Quando você opera pelo 1 um minuto, tá aí, a gente vai acabar com isso agora. Eu vou te mostrar o um motivo por quais você é ansioso. Eu vou falar motivos por quais você não é assertivo. Eu vou te mostrar motivos pelos quais. Você não consegue viver do forex ainda, tá? Vou te mostrar isso agora, numa prova concreta. É que você, quando opera num time frame de um minuto, tá? É muita informação, tá? E eu quero que você digite agora nos comentários: time frame maior manda no mercado, tá? Digita assim nos comentários: tempo gráfico maior manda no mercado, tá? Quem você respeita mais? O seu avô ou o seu irmão? Obviamente o seu avô, porque o seu avô é mais velho. E essa analogia também funciona no mercado, por quê? Tempos gráficos, por exemplo, como D1, tá? semanal, 4 horas, H1, M30, são tempos gráficos muito maiores e superiores ao tempo gráfico de um minuto. Então, observa só uma coisa. Como muita gente opera? E aí, ó é, eu sempre gosto de falar para vocês aqui no canal que a tendência é a sua maior aliada no mercado de Forex. Tá? A tendência é a sua maior aliada no mercado de Forex. Já que a tendência é a sua maior aliada no mercado de Forex, repare só uma coisa. Como que você vai conseguir identificar a tendência? Tá? Num gráfico diminuto, que o gráfico está totalmente lateralizado. Observa só isso: o ativo vai, volta, vai, volta, vai, volta. E fica numa loucura que só. Você não consegue pegar bons movimentos no mercado. E aí, ó, você... Quando você está você no gráfico de um minuto, correto? Estou no gráfico de minutos, ó. já diminui até o zoom. Estou tá? no gráfico de um minuto. Quando você coloca nos 5 minutos, você já consegue começar a ter um pouco mais de clareza do mercado. Tá? Um pouco mais de clareza do mercado. Agora, quando você é, coloca no M15, que é o 15 minutos, você já fica mais claro ainda o que está que acontecendo no mercado. Então, o que você consegue observar aqui? A NASDAQ, tá? que é o S100. Né? A NASDAQ, para quem não sabe, o código da NASDAQ é o S100. Cada bolsa de valores, cada ativo no mercado de Forex tem um seu código. Então, por exemplo, você tem o S30, que é o Dow Jones, o S500, que é o CP500, o HK, que é a bolsa de valores de Hong Kong, que é o Hang Seng Index. Então, você tem esses códigos das bolsas de valores que eu expliquei na live da semana passada, tá? Que é. É, do zero ao Forex, beleza? E aqui, ó, você já consegue observar que o ativo está numa tendência de baixa, tá? Se eu colocar, eu tô no M15, prestem atenção. Se eu colocar no M30, fica mais claro ainda o que, que está acontecendo. Então, aqui, o que que você consegue observar? Tá? O que que você consegue observar aqui? Só tendência de baixa, tá? Só tendência de baixa, ó. Só tendência de baixa. E a Nasdaq vai continuar caindo, beleza? Então, deixa eu só mudar aqui, ó. A NASDAQ vai continuar caindo, por quê? Porque a tendência está de baixa e a tendência sempre vence. Eu sempre gosto de falar isso para vocês aqui. A tendência sempre vence, tá? E um dos fatores para você conseguir prosperar nesse mercado, a gente vai entrar no assunto de tendência, porém eu quero mostrar para vocês agora uma das diferenças de time frame para time frame, tá? De um minuto para o M30. Que agora o que você consegue observar? Eu estou no M30, preste atenção. Eu vou colocar agora numa hora. Observa a diferença que eu tava lá atrás, tá? Do M1, que é um minuto, pro H1 agora, tá? Então você já tem uma diferença muito, muito grande e isso já vai ajudar demais na sua taxa de acerto. Por quê? Você prefere operar nessa doideira aqui? Você prefere operar nessa doideira aqui, ó? Tá? Isso aqui é uma, uma doideira. Tá? Isso aqui é literalmente uma doideira. Porque Você não tem a tendência muito clara do que, que tá acontecendo, ó. O ativo dá uma puxada para cima, depois volta para baixo, puxa para cima, vai para baixo, tá? Fica nessa lateralidade, esse troço horrível. E aí quem usa o stop, por exemplo, no, no, no time frame de um minuto, acaba tomando muita violinada, tá? O que que é uma violinada, Danilo? Violinada é quando você coloca o stop aqui em cima, tá? O ativo vem, cai, pega o teu stop aqui e vem para cair, tá? A gente chama isso de violinada. Muitas das vezes a sua leitura está correta, porém, como o gráfico de um minuto ele é muito bagunçado, tá? Muito rabiscado. Você pode ver isso pelos pavis dos candles. Fica muito difícil essa leitura. Porém, ó, se eu colocar no H1, tá? Observa só como que você pode ver com clareza que a tendência tá de baixa, tá? E aqui você também tem, o um gráfico de 4 horas. Tá? O gráfico de 4 horas, pessoal, fica muito mais claro. Tá, e eu vou estar tá falando para vocês hoje uma estratégia nessa live para vocês poderem ganhar dinheiro, tá? Que é uma estratégia que eu desenvolvi, só eu tenho no mercado hoje, tá? Que eu vou estar tá passando para vocês nessa live aqui. É... Não tem nem como pedir para não compartilhar essa estratégia, né? Quem é mentorado, quem é aluno, conhece muito bem dessa estratégia, bem mais a fundo do que eu vou estar tá explicando aqui. Porém, só com o que eu vou te mostrar hoje, você já vai conseguir ganhar muito dinheiro no mercado de Forex, tá? Muito dinheiro no mercado de Forex. Então a gente está aqui na H4, ó você consegue observar que a tendência já fica muito mais clara, beleza? Mas antes de a gente entrar nesse assunto de time frame, a gente vai falar sobre a tendência, tá? Qual a importância da tendência no mercado de Forex e como que você pode se tornar mais assertivo com base na tendência? Observe só uma coisa. A tendência, tá? Ela é feita de topos e fundos descendentes, tá? Topos e fundos descendentes, e topos e fundos, tá? Ascendente. Beleza? Então aqui você tem uma tendência de baixa, opa, deixa eu botar vermelha aqui, ó. E aqui você tem uma tendência de alta, tá? Qual é a diferença? A tendência, e eu quero que você anote isso, você tá com papel e caneta. A tendência são bancos, são corretores, são traders diferentes de mercado são algoritmos de alta, de alta frequência operando no mercado, é, são operadores é, como bancos, corretoras, fundos internacionais que estão lucrando junto à tendência. Tá? Então a tendência é a força majoritária do mercado. Quem opera contra a tendência vai ser um, um perdedor. Tá? Nilo, por que você está falando isso? Porque eu já tentei operar contra a tendência e eu quero que você digite agora nos comentários essa frase que é de titularidade do Nilo Trader. A tendência sempre vence, tá? A tendência sempre vence, não importa o que esteja acontecendo. A tendência sempre vence, tá? E muitas pessoas ficam buscando trade de reversão no gráfico. Quando você busca trade de reversão no gráfico, eu vou estar te mostrando isso aqui agora. A sua taxa de acerto vai lá para baixo, tá? Por quê? Porque com base na, na estratégia de correlação time frame também que eu vou estar falando para vocês, a tendência é você tem ela em todos os tempos gráficos, tá? E, como eu disse lá no começo da live, quanto maior o tempo gráfico for, mais forte a tendência é. Tá? Ah, Nilo, você está dizendo que existe tendência no minuto, no 5, no 15? Sim, existem tendências em vários tempos gráficos. Porém, as tendências de médio e longo prazo são mais fortes do que as de curto prazo. Então, gráfico de um minuto, gráfico de cinco minutos, são tendências de curto prazo, como eu mostrei para vocês aqui. ó. Observa só. Observa só. Isso aqui é uma tendência de curto prazo. ó. Aqui você consegue observar que o ativo está formando topos e fundos ascendentes, ou seja, está subindo, tá? No H1, no n 1 a Nasdaq, que é o S100, está subindo, tá? Tá com topos e fundos ascendentes. Agora, se eu colocar no um gráfico de diário, eu consigo observar que as coisas estão acontecendo de uma forma diferente, tá? Aqui eu tenho topos e fundos descendentes, ou seja, a Nasdaq está caindo. E o que vai fazer com que você seja mais assertivo é operar em tempos gráficos maiores, tá? É operar em tempos gráficos maiores. Então, eu gosto muito de operar e eu opero muito hoje pelo H4, quem é mentorado sabe disso, e pelo H1 também, tá? E eu faço, eu tenho um gráfico mãe hoje, né, que é o gráfico é, diário, então eu observo o que está que acontecendo no gráfico diário, e com base no gráfico diário, eu sei para onde que vai a tendência no próximo dia. Pois é. Eu sei para onde que vai a tendência no próximo dia. Tá bom? Então eu olho o diário e eu sei que amanhã, sexta-feira, tá? a Nasdaq vai cair. Por quê? Porque observa só o gráfico que fechou aqui. Tá? Observa só o gráfico que fechou aqui. Tá? Um gráfico. Aí você pode chamar de golfo, você pode chamar do que você quiser. Tá? Isso aqui para mim é um tendo normal, que não tem padrão algum, até porque ele não tá no contexto. Tá? É, e ó, a Nasdaq só vem caindo. E por que, que eu falo que a tendência ela sempre vence? Tá? Vamos pegar aqui um outro ativo. Vamos pegar o SDJPY. Vamos pegar aqui o SDJPY. Se você está conseguindo entender o que eu estou explicando aqui sobre a tendência, digita aqui sim. Tá? Se você está conseguindo compreender o que, que eu estou falando aqui sobre a tendência, digita aqui sim estou entendendo. tá? Digita aqui nos comentários se você está conseguindo compreender. O que, que eu estou falando sobre a tendência, beleza? Digita aqui nos comentários se você está conseguindo compreender o que, que eu estou falando sobre a tendência, beleza? Aqui nós estamos em USDJPY. Um Vamos colocar aqui no M1, tá? Observa só no um M1, pessoal. Mercado de Forex, agora como são 6 horas, você tem é, o fechamento e abertura, né? Ou seja, você tem a abertura de novo gráfico diário. É, acontece muito isso no Forex. Não é nem que o mercado feche aqui. Ele tem essa mudança de tempo gráfico, tá? Então abre um novo tempo gráfico. Então, por isso que o spread ele fica alto na abertura. Você pode observar isso. O spread fica bem alto na abertura, tá? Eu nem gosto de operar 6 horas da tarde. Que ó, observa só como é que o candle fica, tá? Mas olha só, aqui no gráfico de M1, você consegue observar que o SDJPY vem nessa tendência de queda, ó, formando aqui topo. Fundo, topo, fundo, topo, fundo, topo, e vem caindo, tá? E vem caindo, e vem caindo. Isso eu tô no M1. Se eu colocar aqui um gráfico de 4 horas, olha o gráfico de 4 horas, tá? Olha como é que fica mais clara a sua leitura e olha como é que você vai conseguir ganhar mais dinheiro no mercado de Forex, operando, operando um tempo gráfico maior, tá? Então, essa, essa queda, por exemplo, que a gente teve aqui agora em USDJPY, não anula toda essa alta. Tá? Não anula toda essa alta. Por quê? Até isso aqui é uma tendência de curto prazo. Ó. É mais uma correção que a gente tem dentro do mercado, que eu vou estar explicando para vocês agora, dentro da teoria da tendência que a gente tem hoje no mercado de Forex. tá? Como é que funciona essa teoria da tendência? Hoje, a teoria da tendência ela é baseada em topos e fundos, é, em movimentos de correção tá? e impulsão. Então, dentro do mercado você tem esses movimentos que são de impulsão, tá? Que é essa esse desenho verde aqui, movimento de correção, que é o vermelho, movimento de impulsão, tá? Movimento de correção, movimento de impulsão. Quando eu vi isso pela primeira vez, eu falei, cara, que doideira é essa? Tá que doideira é essa. É importante que você entenda isso. Isso aqui não vai ser o primordial para você conseguir aumentar a sua taxa de acerto, não. tá? Vai ser só um dos fatores que você vai precisar ter para conseguir aumentar a sua taxa. Porém, você precisa observar que o momento de você ganhar dinheiro junto à tendência não é comprando em região de resistência. tá? É pegando esse movimento aqui de correção, do final da correção, para conseguir surfar esse movimento de alta. Tá? Para conseguir surfar esse movimento de alta aqui. E aí, muita gente entra já na teoria, né? Ah, aqui você tem a onda 1, aqui você tem a onda 2, aqui você tem a onda 3. Pessoal, tudo isso é bonito na teoria, tá? Na prática, o mercado não funciona desse jeito, não. Escuta o que eu estou falando para vocês. Na prática, o mercado não funciona desse jeito, tá? Na prática, o mercado ele sai puxando e muitas das vezes nem olha para trás, tá? Nem olha para trás. E muitas das vezes também. Daí, eu pessoal tem mais de cinco anos de experiência no mercado, eu já vi de tudo, tá? eu já testei de tudo e eu não sei tudo, né? A gente está sempre aprendendo cada vez mais, mas uma coisa eu posso te garantir: tudo isso aqui, ó, de movimento de onda 1, um, 2 e 3, que você ouve por aí, pode jogar no lixo, assim como Fibonacci. Tá, Fibonacci é uma coisa que eu não uso e nem recomendo os meus mentorados utilizarem, porque com base na teoria da tendência. Por exemplo, como é o SDJBY, o mercado não faz correção nenhuma. Tá? O mercado só sobe, só sobe, só sobe, só sobe e nem olha para trás. E aí eu vou estar mostrando para vocês num gráfico também como que você consegue pegar esse movimento mais de correção a curto prazo. Porque o movimento de correção que ele acontece, ele pode acontecer de uma forma é, mais ampla, né? ou seja, não existe esse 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 negócio de que o mercado ele vai fazer um movimento de correção de 50%. O mercado ele faz o movimento de correção onde ele quiser, tá? Então pode ser um movimento de correção mais curto para ele continuar subindo, ou pode ser um movimento de correção mais longo, tá? Ele pode vir até aqui embaixo, ó, e fazer isso, tá? E fazer essa movimentação. Lembrando que isso é com base na tendência, tá? A gente está falando de uma tendência de alta aqui. Agora se você pegar, por exemplo, uma tendência de baixa, ó, você pegar, por exemplo, uma tendência de baixa. O ativo ele pode fazer esse movimento de correção mais curto, como ele pode dar uma esticada até aqui em cima, ó, tá? Ou aqui em cima também, ó, para continuar caindo, tá? Então, é, não existe esse negócio de que o mercado vai voltar no 50%, vai voltar no meio, ponto, não sei o quê porque quando a tendência ela está muito forte no ativo. E aí você pode, muitas vezes, se sentir inseguro de comprar em região de topo, que você tá extremamente certo, é você aguardar esse pequeno movimento de correção, tá? Ó, por exemplo, aqui um SDJPY, teve um trade que eu peguei, tá? Que foi essa puxada aqui, ó. Eu peguei essa puxada aqui, ó, em um SDJPY. Eu peguei essa puxada, você pode ver que é, no short, no YouTube, aqui no canal também, ou lá no Instagram, que vai estar tá na minha bio. Né? Vai estar tá lá, não sei se é a Forex 1, Forex 2, Forex 3, nem lembro direito. Mas se você colocar aqui em Illutrader o SDJPY, você vai ver como eu consegui pegar essa pernada de alta. Como que eu consegui pegar essa pernada de alta aqui? Com base nesse movimento de correção que eu falei para vocês, ó. Tá vendo? Aqui o SDJPY não só vinha subindo, ó. Subindo, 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 ó. Topos e fundos ascendentes, tendência de alta. E aí, eu não queria pegar no movimento, por exemplo, comprar aqui ou comprar aqui, tá? Ou poderia cair, por exemplo, no movimento de correção, porque quando você compra em região de topo, você pode querer movimento de correção. Por exemplo, se você compra aqui, o ativo pode fazer isso aqui para baixo. E aí você tem um drawdown -down na sua conta muito grande. Por exemplo, se você entra aqui, sei lá, é, pô, comprei aqui para buscar 100 dólares. Onde você vai botar o seu stop? Tá, primeiro ponto. Onde você vai botar o seu stop? Vai botar abaixo do Junquendo? Um vai tomar? Tá? vai botar até aqui abaixo do último fundo. Você estaria certo, tá? Mas aí seria um stop muito longo e aí você teria que esticar. Sei lá, se você usa aqui um stop, ó, é uma SDJPY de Isso eu tô dando exemplo, tá pessoal? Meio doido de 4 mil pontos. Seu alvo deveria ser 8 mil pontos. Nem sei se o ativo chegou a bater. Tá, chegou meses, semanas depois. Tá, semanas depois, tá dando para você compreender até aqui, tá? Tá dando para vocês compreender compreenderem até aqui. Digita aí o número 1 nos comentários. Está dando para você entender até aqui? Digita aí o número 1 nos comentários. Está dando para você entender até aqui, tá? Então o que que eu fiz nesse exato momento? Eu aguardei esse movimento de correção, ó. Cadê? Aqui, ó. Eu aguardei esse movimento de correção no ativo, beleza? Ó, você tem esse movimento de correção aqui. Nilo, como é que você sabia que era movimento de correção? Pessoal, o ativo só subia, tá? O ativo só subia. Ó, o movimento mais enroscado que você teve foi esse movimento aqui. Ó. Enroscado é o quê? É vários candles junto. Tá? Traduzindo para vocês, muita gente gosta de utilizar um termo bonito no mercado de Forex, mas eu gosto bem de simplificar para vocês mesmos. Termo enroscado é isso. É um monte de candle embaralhado. tá? É um monte de candle junto. É o que você teve aqui. ó. Eu não vou contar, mas aqui você tem vários candles. E aí, eu já sabia que o SDJPY iria voltar a subir. Como é que eu sabia nisso? Com base na teoria da tendência que eu expliquei para vocês. Tá? Então, ó, depois dessa. Isso aqui foi um trade de uma noite só. Na verdade, a operação estava até dormindo. Eu estava dormindo e aí o trade explodiu. Ó. Essa operação, se eu não me engano, deu uns 1.200 pontos, 1.600 pontos. Eu não me lembro muito bem de cabeça agora, tá? Mas foi um trade onde eu estava dormindo quando acordei. Já tinha dado take deu mais de 300 dólares nessa operação, tá? É, e aqui, ó, se eu colocar no time frame diário, eu consigo ver com mais clareza ainda para onde que está a tendência. Então, sem observar, ó, só sobe, pessoal. Só sobe, só sobe, só sobe. E por que que, quando você faz operações contra a tendência, vou te explicar agora o perigo disso. Quando você faz operações contra a tendência, a sua taxa de acerto vai lá embaixo, tá? Eu já tentei pegar a operação contra a tendência, não dá certo, Tá? Pode dar certo por um dia, por dois, mas a médio e longo prazo você não vai conseguir viver do mercado de forex, não vai conseguir extrair lucro desse mercado, não vai conseguir fazer desse mercado a sua profissão, porque a tendência sempre vence, tá? Coloque isso na cabeça de vocês, a tendência sempre vence. Quando você vê um ativo como esse subindo, subindo, subindo e você pensar em vender, não faça isso, tá? Não faça isso, porque A tendência sempre vence, beleza? E aí, ó, como é que você pode rastrear a tendência que eu já falei isso para vocês aqui, através da média móvel de 200 períodos e através da média móvel de 300 períodos. Quando o ativo ele está acima da média, tá? significa que o ativo ele tem uma possibilidade, uma chance muito grande de continuar essa tendência de baixo. Tá? Quando ele está abaixo da média, deixa eu pegar aqui o SDC. Hum, deixa eu pegar o um Franco Suíço. Acho que o franco também tem tendência de alta, né? Ó, quem é aluno conhece esse padrão aqui, ó. Conhece esse padrão aqui, né? Eu não preciso nem falar nada. Mas deixa eu... Deixa eu ver aqui, ó. SDCAD. Ah, o SDCAD já voltou também. Tá? Ah, deixa eu ver se eu consigo achar. Deixa eu ver o dólar de Singapura. Alguma moeda com tendência de baixa. aqui o dólar de Singapura. O dólar de Singapura. Aí a gente está no time frame diário, tá? Com base no time frame diário, eu já consigo observar e ver que, como está abaixo da média, tá? tá vendo que a média está se ajustando, a média trabalha com base em cálculos matemáticos também, tá? Isso aí você não precisa nem fazer conta na sua cabeça, é do próprio MetaTrader mesmo. Aqui, a tendência ela já vem de baixo, ó. tá vendo? E qualquer operação contra a tendência vai falhar, tá? Vai falhar. Isso aí eu, eu, eu comecei a, a ver depois de anos de mercado, quebrando a cabeça. Já quebrei mais de cinco contas no mercado, tá já chorei, já pensei em desistir. A minha história não foi uma, uma história nada de, ah, de sucesso, né? Com muita gente, você vê muita gente por aí da noite para o dia. Ah, não, não sei o quê, estou ganhando mil reais por dia em um mês de mercado. A minha história foi muito dolorosa. Por exemplo, hoje quem é mentorado, quem é aluno, consegue ter resultados mais rápidos. Por quê? As pessoas evitam passar pelos erros que eu passei, tá? Isso ajuda demais. Mas eu não tive mentor, não tive orientação, não tive nada. Foi tudo na cara e na coragem. Então, somando aí tudo, já cheguei a perder mais de 10 mil reais no mercado. Já ganhei muito mais que isso, tá? Já ganhei muito mais do que isso mesmo. Então, foi um aprendizado para mim que eu poderia evitar se eu soubesse dessas informações que eu tô passando para vocês aqui hoje. Então, um ponto muito relevante é: qualquer trade contra a tendência vai falhar. Nilo tá aparecendo um martelo aqui ó, um martelo invertido, amigo. O trade vai mas vai cair, tá? Aqui você tem outro martelo invertido, ó. outro martelo invertido, outro martelo invertido, outro martelo invertido, outro candle aqui que você pode chamar de golfo padrão que você quiser, outro spin top, mas o mercado rompe e vai embora, tá? Aqui você tem outro padrão, outro padrão, outro padrão, outro martelo, o ativo vai, fica nessa lateralidade, explode para baixo. Por quê? Porque a tendência tem a força maior do que qualquer padrão de Candle, tá? Qualquer, qualquer padrão de Candle. Quem quiser ver essa moeda aqui depois é o dólar de Singapura, tá? É o GBP-SGD, beleza? SGD, perdão. GBP-SGD, que é o dólar de Singapura, beleza? Então, anotem isso, tá? Anotem isso e sigam isso à risca. Quando vocês forem negociar primeiro ponto para aumentar a taxa de acerto, sigam a tendência. Sigam a tendência, tá? Que vocês vão estar à frente de 99% das pessoas que começam nesse mercado e acham que é só vender na resistência, só comprar no suporte, beleza? Nilo, o que, que acontece quando o ativo ele faz o um rompimento de uma região? O que que eu posso fazer? Você pode aguardar o pullback, tá? Eu vou explicar bem rapidamente para vocês aqui como que funciona o pullback. Eu vou colocar um gráfico de 4 horas e eu vou mostrar para vocês aqui como que funciona o pullback, ó. O pullback você também opera com ele, é, é, com base junto à tendência, tá? Então observe só é, uma coisa muito importante. Aqui você tem essa região de topo, tá? A gente faz a marcação em 4 horas. Você tem essa região de topo, beleza? Que o ativo ele rompe. Ó. Por que, que ele rompeu? Novamente, porque a tendência. É de alta. Se a tendência é de alta, ela sai rompendo tudo. Tá? Se a tendência é de baixa, também sai rompendo tudo. Aqui, quando o ativo ele faz essa movimentação de rompimento, ó. opa. Quando ativo ele faz essa movimentação de rompimento, você nunca entra no rompimento, tá? Porque 80% dos rompimentos são falsos. Você não quer ir contra números e estatísticas no mercado de Forex. Você quer guardar a confirmação e aí sim você dá o seu tiro certeiro, beleza? que eu gosto muito de fazer analogia quem é trader no mercado de fora que é a analogia de um sniper o sniper não está atirando um doido tá o sniper ele faz os seus cálculos o sniper é uma pessoa calma paciente que é o que todo trader precisa ter, precisa ser tá aqui você vê que ele faz um rompimento, ó, daquela região que eu marquei lá atrás e ele consegue se manter vários candles acima tá vários candles acima e aqui ó você poderia ter resolvido um trade de compra aqui ou aqui na máxima beleza um stop nessa operação seria de mil pontos você poderia buscar dois mil pontos nesse trade tá porque você já estaria numa operação região de resistência fez um rompimento tá o ativo continuou na tendência de alta e foi embora tá e foi embora esse trade aqui que eu peguei que eu falei para vocês foi com base nessa região de suporte também que eu tinha ó, tá com base nessa região de suporte que eu tinha beleza cachorro para tá ele fazer uma bagunça de novo foi com base nessa região de suporte que eu tinha. Então, ativo rompeu, tá? passou aqui, não entrei no rompimento. Não, aqui, perdão, foi a região de fundo que eu marquei. Mas, ó, ele voltou na mesma região que aí já é um fundo duplo, tá? Mas o assunto principal aqui, fundo duplo eu já expliquei aqui no canal em vários vídeos também, que é a figura gráfica mais forte do Forex. Mas o assunto principal aqui é você... Aumentar sua taxa de acerto seguindo a tendência, beleza? Que você vai evitar muita dor de cabeça, você vai evitar perca de dinheiro no mercado, tá? Quer ser lucrativo, quer ser consistente, quer aumentar sua taxa de acerto, siga a tendência, beleza? Digita aqui nos comentários, eu sigo a tendência. Digita aqui nos comentários, eu sigo a tendência. Digita aqui que eu quero ver, ó. Digita assim, eu sigo a tendência, beleza? E agora um ponto muito relevante também do time frame que eu vou estar explicando para vocês, é como que você através do time frame maior pode ser mais lucrativo nas suas operações, tá? Pode ser mais lucrativo nas suas operações. E eu vou estar explicando agora uma estratégia muito poderosa para vocês, tá? Muito poderosa para vocês. Ó, vamos lá. A gente está aqui nas ações da Apple, tá? E dentro do mercado de Forex você consegue operar vários ativos. Você consegue operar tanto moedas, quanto índices, quanto é, ações, quanto fundos internacionais, que são os ETFs, quanto commodities, gás natural, petróleo, tá? Vários ativos você consegue negociar hoje dentro do mercado de Forex. Como que funciona essa estratégia? Lembrando que, como eu falei lá atrás... Um time frame, quanto maior ele for, mais assertivo vai ser a sua análise. Mais assertivo vai ser a sua análise. Eu falo isso para os mentorados, eu falo isso para os alunos. Eu falo para eles. Se você quer aumentar a sua taxa de acerto, comece a operar em tempos gráficos maiores. Primeiro ponto que eu falei lá atrás no começo da live. Quando eu iniciei no mercado de Forex, eu era muito ansioso. Tá? E se você opera, por exemplo, no um minuto, qualquer ativo que seja, tá pessoal? Pode ser em Euro, SD, Apple, Tesla, Amazon, Google, Facebook, enfim. Você vai ficar mais ansioso ainda, se você operar em um minuto, você vai ficar mais ansioso ainda, porque cada um minuto vai abrir um novo candle, tá? E você vai ficar confuso, vai ficar nervoso, vai ficar perdido. E aí, por exemplo, olha só como que a taxa de acerto, ela pode influenciar, como que a ansiedade, nem né, a falta de paciência pode influenciar a você errar cada vez mais no Forex. Aqui, ó, você de repente, sei lá, compra, vira mão na venda. Compra, Toma um stop, vira a mão na venda, ativa o ativo sobe de novo, você vende. Tá? Você tá numa loucura. Tá? E eu sei que muitos de vocês estão cometendo esses erros, porque Falta de orientação, tá? Falta de conhecimento. Eu sei que não é culpa de vocês. Porque Salomão, ele fala em Provérbios 14, 18, que o conhecimento é a coroa dos prudentes. Esse foi um versículo que mudou a minha vida. Quanto mais em conhecimento você investe, mais lucrativo você é. Tá? Por exemplo, vocês estão participando dessa live aqui, vocês estão investindo o tempo de vocês em conhecimento. Então vocês vão ter sim a coroa dos prudentes, que é o quê? Ser mais lucrativo, consistente, aumentar a taxa de acerto, poder viver do Forex, conseguir alcançar as quatro liberdades. tá? E aqui, por exemplo, ó, gráfico de um minuto novamente. De repente o cara compra, vira mão na venda. De repente o cara vende, vira mão na compra, tá? Vira mão na vende e aí dá certo. Né? É sempre assim, aí dá certo. Aí o cara fala de novo: Nossa, mano, vou vender agora. Olha essa estrela cadente. Na hora que ele vende, o que que acontece aqui, ó? O ativo sobe. Tá. Vai lá em cima buscar o stop dele. Porque time frame menor é receita do fracasso, tá? Eu não tenho medo nenhum de falar disso, até porque a verdade liberta. Então muita gente está enganando vocês, tá? Estão tentando enganar vocês falando que ah opera num minuto, opera cinco minutos, sai fora disso, tá? Saia fora disso. Eu sei que tem muita gente que às vezes fica nervosa, chateada. Ah, como é que você consegue falar um negócio desse? Pessoal, muita gente não teve coragem de me falar isso. Quando eu comecei no mercado eu perdi muito dinheiro, mas eu tenho coragem de falar isso para vocês, tá? Por quê? Porque eu sou honesto, eu sou íntegro, tá? Eu vivo com base na palavra de Deus, então eu não tenho culpa em cartório com ninguém. É como diz o termo, não tenho culpa no cartório com ninguém. Então eu estou falando para vocês aqui, alertando. Saiam fora de gráfico de um minuto. Ah, Nilo, mas para mim está dando certo. Está dando certo durante esse tempo. tá? Depois não vai dar mais. E quando você pegar um trade de tendência, você vai se arrebentar. Tá? Então eu já estou alertando vocês. E aí o que, que acontece? Observa só. Vamos dar uma olhada aqui nessa região de topo. Ó. Tá vendo? O gráfico de minuto tem que voltar lá em cima. Nem sei. Olha só essa doideira, pessoal. Mas eu vou dar um exemplo para vocês aqui no R30. Tá? Não vou dar nem exemplo no minuto. Não tem nem como puxar o gráfico lá de cima. Olha só. Aqui eu estou numa região de topo, correto? Eu estou numa região de resistência. Tudo isso aqui é uma região de resistência. Por isso que eu falo para vocês. Não operar rompimento, tá? Porque se você operar rompimento, como o mercado de Forex ele é muito técnico, tem um volume muito grande, esse lance de rompimento não funciona aqui, tá? Não funciona aqui, não funciona em Apple, não funciona em ativo nenhum no mercado de Forex, nem petróleo, gás natural, nada, tá? Observa só, você tem esse candle verde, né? Isso aqui foi a abertura, porque você tem esse gapzinho. Esse candle verde, muita gente compra na máxima, isso é no M30, tá? Eu vou estar te mostrando daqui a pouco o que acontece numa hora e no quatro horas. Muita gente compra... O ativo vai, cai, volta. Tá? E aqui já fica muito difícil você ter leitura, porque você tem vários candles, tá vendo? Vocês têm vários candles aqui, ó. Na verdade, vocês não. Tem vários candles aqui no ativo. Mas olha, observa só. Vou deixar até marcado aqui, ó. Tá? Deixei marcado aqui. A gente tá no M30. Vamos colocar no H1. No H1 já ficou mais claro. Já ficou muito mais claro do que no M30. Aonde que você iria realizar o seu trade? Uma venda aqui, na mínima. Desse SPIN. Tá? Esse aqui nós chamamos de SPIN top. Uma venda aqui, na mínima. Tá? Seu stop fica aqui em cima, né, que é um stop loss de uma forma técnica. E a gente está no H1. Vou colocar agora no H4. Observa só o H4. Pessoal, olha como que o gráfico de 4 horas deixou mais nítido ainda que o ativo vinha para cair. Ele perdeu a mínima desse candle, ó, a mínima desse candle aqui, tá? Então você, aqui também você teve oportunidade de entrada. Toda aquela confusão que estava nos 5 minutos, toda aquela confusão que estava no 30, toda aquela confusão que estava até mesmo numa hora, que é um tempo gráfico já maior, você só conseguiu observar no gráfico de 4 horas, tá? Você só conseguiu observar no tempo, de, no tempo gráfico de 4 horas. Se você gostou disso aqui, aperta o botão do like aqui, e fala: "Nilo, eu amei", "Nilo, eu gostei muito, eu não sabia disso". Digita aqui nos comentários se você já viu essa estratégia lugar que eu tenho certeza que você nunca viu, tá? Deixa o seu like aqui, já se inscreve no canal também, que isso é muito importante. Então, essa informação aqui foi uma estratégia que eu vi, tá? E que eu desenvolvi, eu mesmo criei, que quando eu operava, por exemplo, no M30, como eu falei para vocês, já tem ter gráfico de 5, de 10, de 7, Aqui no Meta3 você consegue personalizar tempos gráficos, né? Por exemplo, com o Profit Pro da Bolsa de Valores do Brasil, você também consegue personalizar tempos gráficos. Toda aquela confusão que estava em 30 minutos. Ó, toda essa confusão aqui no 30 minutos, desapareceu um gráfico de 4 horas. Tá? E no gráfico de 4 horas tudo ficou mais claro. tá? Tudo ficou mais claro no gráfico de 4 horas, beleza? E aí se você colocar no tempo gráfico diário, vai ficar mais claro ainda, tá? Vai ficar mais claro ainda, beleza? Vai ficar mais claro ainda. Tá? Então, vamos ver isso aqui em outros ativos também. Vamos dar uma observar nisso aqui em outros ativos. Vamos colocar aqui no fundo da China, tá? Esse aqui é o é, FXI.S, que é o fundo da China. E ó, eu quero mostrar para vocês aqui como que você pode aplicar isso em qualquer ativo? Tá? Qualquer ativo. Ó. Qualquer ativo. É porque fundo, na verdade, fundo já é algo mais claro de se operar, tá? Pouca gente sabe disso, mas você tem a dinâmica de ativos. Vou fazer uma live aqui no YouTube falando só sobre dinâmica de ativo. Por que que o EUROST se movimenta diferente de, por exemplo, o gráfico Natural? Por que que o CHAOSD se movimenta, por exemplo, de, de um fundo, de um ETF? Tá, vou fazer uma live aqui é, provavelmente no mês que vem, falando só sobre a dinâmica dos ativos e como que eu consegui observar isso. tá? Como a gente voltou lá em Apple, a gente vê toda aquela confusão né, que Apple tem. Olha só o fundo da China, como que é mais claro. Por quê? O fundo da China tá, e os fundos, que são os ETFs, eles têm uma movimentação mais devagar. Tá? E eles têm essa abertura de gap. eu então, tenho uma estratégia só chamada gap profit que eu não ensino, aqui isso aqui eu não ensino para ninguém, tá? Só para quem é mentorado mesmo e aluno que me ensina essa estratégia, que a gente consegue pegar a abertura desse gaps aqui e lucrar, tá? Vou só mostrar para vocês um gap que eu peguei, ó. Uh, deixa eu ver aqui qual foi o gap que eu peguei. Teve um gap maravilhoso que eu peguei, ó, no fundo da China, vocês podem botar aqui, ó. Vocês podem botar aqui depois Nilo, é... Nilo Trader, tá? Se vocês colocarem aqui no short, vocês vão conseguir ver que eu peguei esse trade. O que, que aconteceu? Eu vendi aqui na mínima, Piu. vendi aqui na mínima, tá? Na mínima desse quê? O 3 derreteu, saiu aqui embaixo. Né? Como é que eu consegui pegar esse gap? Vou fazer igual aquele meme, né? <laughs> igual aquele meme assim, ó. É uma estratégia que a gente tem. Talvez eu ensine ela para vocês mais para frente, mas sendo bem sincero, se eu fizer isso aí, os mentorados vão ficar um bicho, tá? Mas, ó, voltando aqui ao assunto. É... observem só uma coisa, tá, deixa eu pegar aqui o EuroSD melhor deixa eu botar aqui no ativo menos, Senão o pessoal falar, ah, é isso aqui, deixa eu botar aqui ó, observem só uma coisa, aqui, ó, não olhada aqui, aqui nessa região de topo, deixa até marcado deixar marcado aqui. Ó. ó. O que que você tem aqui? Tem muita gente que gosta de operar na abertura, eu não gosto de operar em abertura de mercado, para mim tanto importa se o trade vai dar na abertura, vai dar depois. Muita gente, o que que faria aqui no M15? Tá? Muita gente mesmo. Já iria comprar aqui, ó. Trade de abril, a galera já ia sentar a madeira aqui já ia comprar, tá? Já iria comprar é, esse ativo, tá? E como eu disse, só pode ser em qualquer ativo, pessoal. A maioria das pessoas cometem esse erro, não sabe dessa informação. Já iriam comprar aqui na abertura, e aí o ativo vai e volta, tá? E ele fica trabalhando aqui, ó. Esse candle verde, tá? Com esse candle verde. Aqui você já tem essa confusão novamente, ó você já consegue ver que você já tem essa confusão no gráfico porém se eu passar por time frame de 4 horas olha como é que já ficou mais claro a minha operação olha como é que já ficou mais clara a minha operação o meu trade aqui que que eu tenho um padrão de candlestick chamado spin top eu poderia deixar uma ordem posicionada aqui que é uma ordem céu stop stop na máxima a operação foi lá embaixo tá a operação foi lá embaixo por quê? Por conta dessa estratégia de tá, time frame, tá? Então, outro ponto muito importante, tá? Outro ponto muito importante, é que agora eu não vou conseguir mostrar para vocês que isso dá um, até mesmo um pouco de trabalho, tá? Na verdade, eu vou ver se eu consigo achar isso aqui, ó. Deixa marcado aqui, ó. Ó. Observa só. Aqui eu tenho um padrão de candle, correto? tenho um, dois padrões de candle. Porém, eu não tenho um martelo, não tenho um martelo vertido. nesse tempo gráfico, tá? Nesse tempo gráfico, eu não tenho isso, tá? Aqui eu tenho dois padrões de candle que o mercado ele já deu essa pancada aqui para baixo. Talvez você não se sinta tão seguro. E um ponto muito relevante é quando um trade, olha só, observe isso. Quando um trade ele não dá no gráfico de uma hora, ele pode estar dando um de quatro. É. Ele pode estar dando um de 4. Ele pode estar dando um trade no gráfico diário. Teve uma vez que eu peguei uma operação. Vou, se eu lembrar até o final da live, eu falo para vocês. Se eu não lembrar também, não vou nem falar. Que eu peguei um trade com um martelo, ele estava no 4 horas, e tinha um martelo no gráfico diário. Tá? Aquilo só deixou minha operação mais forte ainda. tá? Mais forte, mais certeiro e mais assertivo ainda. Porque eu tinha um martelo no gráfico de 4 horas e um martelo no gráfico diário. Isso só confirmou e deixou meu trade mais forte. Tá? E observem só uma coisa. Quem opera no 30 minutos tá vendo isso aqui, tá? Tá vendo isso aqui? Spin top, spin, spin, spin. Tá? Vários spin tops aqui. Porém, se eu coloco no um gráfico de 4 horas, eu tenho um martelo invertido. Observe isso, eu tô em um martelo invertido, ó. Olha aqui, observem isso. Estava no h 4 vou voltar pro M30. O pessoal não falar que eu sou mágico, né? Que eu consigo alterar eu consigo alterar aqui a Chic, ó, deixa eu buscar aqui para baixo, ó, M30, tá, H4, pronto, tá vendo? Eu tenho o um martelo invertido num gráfico de 4 horas que eu não tinha em tempo gráfico nenhum, e esse tempo gráfico foi o que pintou o trade, foi o que deu entrada, em não os outros tempos gráficos, entendeu? Então, muitas das vezes as pessoas operam pelo 15 minutos, operam pelo, pelo 30 minutos e não olham outros tempos gráficos. Sendo que muitas das vezes você não tem um martelo é, no 30 minutos, tá? Você não tem um martelo no 30 minutos, mas você tem um martelo num gráfico de uma hora, você pode ter um martelo invertido num gráfico de 4 horas. tá? Isso pode acontecer, pessoal. tá? Isso pode acontecer. E falando de padrão de, de, de padrão de não, mas da tendência. Tá? Da tendência, é... eu vou estar tá falando algo muito importante para vocês aqui também, que vai ser de muita relevância. tá Ó, O João Paulo perguntou assim: você olha quais horários no dia? Então, João, depende do ativo. tá Eu gosto muito de operar na sessão americana. tá Muito de operar na sessão americana. Então, eu opero ali de 9 da manhã, que você tem a abertura dos mercados americanos, que é a abertura do Wall Street tá, que é o Dow Jones, essa S&P 500, a Nasdaq, a abertura das ações dos ETFs. Então eu opero de 9 da manhã às 5 horas da tarde, que é o fechamento do mercado, tá? Eu não gosto de operar depois disso, não gosto de operar, por exemplo, a sessão asiática, tá? Quando muitas das vezes, por exemplo, poxa, eu não consegui pegar um trade legal na segunda, na terça, eu vou dar uma olhada na sessão asiática, por exemplo, na Bolsa de Valores do Japão, tá? Que é o Nikkei 225. Aí sim, eu vou dar uma olhada em outros ativos, tá? Aí sim, eu vou dar uma olhada em outros ativos. E um ponto muito relevante que eu vou estar mostrando para vocês aqui agora é uma armadilha de mercado. Armadilha de mercado. Tá? Armadilha de mercado. Hoje nós temos dois tipos de armadilha: Bear Trap. Tá. Vou escrever aqui em português que é melhor: A Armadilha de urso armadilha de touro, tá? Armadilha de urso é armadilha de touro. Quem opera na resistência, tá? Quer ganhar dinheiro dos touros, tá? Quer ganhar dinheiro dos touros. Os ursos querem ganhar dinheiro dos touros, os touros querem ganhar dinheiro dos ursos. Quem opera rompimento em suporte vai cair numa armadilha, tá? Vai cair numa armadilha. Eu vou estar mostrando para vocês agora é, uma armadilha com base nessa estratégia. Com base nessa estratégia agora, tá? De time frame. Como que eu já cansei de cair nessa armadilha, tá, pessoal? No começo. Eu já cansei de, de cair nessa armadilha no começo. Quando eu, eu comecei no mercado, não tinha muita informação, assistia só vídeo do YouTube. Eu cansei de cair nessa armadilha, tá? Tanto de touro quanto de urso. Eu vou estar tá mostrando para vocês aqui agora. Como que funciona essa armadilha? Como que funciona essa armadilha? Olha só. Vou mostrar para vocês aqui agora. Vocês conseguem observar aqui? Olha só. Aqui você tem um padrão de candle chique, correto? Você tem, spin, você tem esse spin, você tem esse spin, você tem esse spin, você tem esse martelo invertido, esse enforcado, perdão, tem esse enforcado aqui. E aí muita gente fala, Nilus, top é pequeno de indecisão. Não é, tá? Não é. É uma mentira que você acredita que você precisa destravar na sua cabeça. Spin Top é um candle que ele tem duas funções: pausar o movimento ou reverter a tendência. Tá? Ele não tem, não existe essa de indecisão no mercado. O mercado não é indeciso. Tá? Não existe essa, o mercado é indeciso, não existe isso. O mercado sabe muito bem, muito bem, os, uh, os players, eles sabem muito bem para onde que eles vão carregar aquele ativo. Tá? Existem. Se a gente for entrar no assunto mais profundo de Forex, informação privilegiada, manipulação de mercado. Pessoal, não existe esse lance de é, indecisão do mercado, tá? O mercado sabe muito bem para onde ele vai, tá? E o mercado ele se movimento em tendência, ainda mais no Forex, tá? O Forex não tem esse negócio de ficar lateralizado. E aqui, ó, você tem esses padrões de que chique, tá? Aqui você tem um espinho, um espinho, um espinho. Espinho um spin de, de venda sempre é vermelho, tá? No verde não significa nada. Vermelho, ó, e aqui eu ativo ele ameaça que vai cair, tá? Aqui você tem outros padrões de venda, como eu disse, esse enforcado aqui também, esse spin que perde a mínima, tá? Aqui ó, você tem outros padrões de candle também. E a gente está olhando isso no time frame de uma hora, tá? No time frame de uma hora, beleza? Qual é a armadilha aqui? Quando um padrão ele dá no gráfico de uma hora e abre o gráfico de diário, o padrão falha, tá? O padrão falha. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. O padrão falha. tá? O padrão falha. Se a gente colocar aqui nessa região de resistência, olha só, isso aqui é uma região de resistência. Ó. Um topo, dois, dois toques, né? O ativo caiu. Se eu colocar isso aqui numa hora, eu consigo observar aqui vários padrões vendedores. Ó. tá? Vários padrões vendedores. Ó. E muita gente vende aqui. Tá? muita gente vende aqui por isso que o ativo ele dá essa explosão por que, que o ativo ele dá essa explosão quando você tá uma venda você está numa venda no mercado de forex o seu stop loss é uma compra tá observem isso quando você está numa venda no mercado de forex o seu stop loss é uma compra tá só tirar aqui o comentário é uma compra e o que que acontece qual é a armadilha por trás disso quando você, a pessoa tá na venda, o stop loss é uma compra, quando o mercado passa daquela região, ele começa a executar a compra de todo mundo. Ele começa a executar a compra de todo mundo e por isso que o ativo ele dá essa explosão. Ó. Por quê? Porque ele vai executando muita compra de muita gente que vendeu aqui. Ó. Tá? De muita gente que vendeu aqui. E aí, o que, que acontece? Se você está numa operação, vou falar bem calmamente agora, beleza? Pessoal, você que está chegando na live agora. Aperta o botão do like aqui para o algoritmo do YouTube entregar essa live para mais pessoas e já se inscreve no canal também, tá? Se inscreve aí no canal que a gente vai estar tá fazendo mais lives constantes, tá? Daqui para o ano inteiro, é, para o resto do ano, né? Que a gente já tá no mês 6, para o resto do ano, para ajudar vocês a poderem ganhar dinheiro, tá? Nesse mercado. Porque o conhecimento, ele é a coroa dos prudentes, é o que eu sempre falo. Então, observem só. Quando você tá num gráfico de 30 minutos, tá? Se você tá num trade, no gráfico de 30 minutos, é 11 horas, tá? 11 e 55 Você tá num gráfico, você tá olhando o gráfico de 30 minutos, 11 horas e 55 minutos. Fique atento à abertura do gráfico de uma hora. Fique atento à abertura do gráfico de uma hora. Por quê? Vou dar dois exemplos aqui agora, tá? O que que acontece? Você tem um padrão, por exemplo, aqui, ó uma estrela cadente, tá? Uma estrela cadente, estou dando só um exemplo, no 30 minutos, tá? No 30 minutos. O ativo, ele já vinha subindo, ó. O ativo, ele já vinha subindo, no gráfico de 30 minutos, você tem essa estrela cadente aqui, e aí o que que acontece? Muita gente vende aqui, ó. Tá. Muita gente vende aqui na mínima, O ativo executa a venda, tá? Porém, é 11,55, Vai abrir o gráfico de uma hora. Quando abre o gráfico de uma hora, uma hora faz isso aqui, ó. E estopa todo mundo, tá? Por quê? Porque você tem a força de um tempo gráfico maior, tá? O gráfico de quatro horas é a mesma coisa, tá? O gráfico de quatro horas é a mesma coisa. É o exemplo que eu estou dando para vocês aqui, ó, tá? Você tem aqui, por exemplo, um gráfico de uma hora, que é um tempo gráfico superior de 30, né? Então, o exemplo ele também vale. Você tem esses padrões de candlestick aqui na venda, ó. esses padrões de candlestick aqui na venda. Ó. Por que que você tem essa explosão? Olha o gráfico de 4 horas. Vou voltar para vocês verem, tá? Vou voltar para vocês verem. Padrões vendedores no gráfico de uma hora. Vou deixar até marcado aqui, ó. Tá? No gráfico de uma hora. Se eu coloco no H 4 Olha o 4 horas arrebentando para cima, tá? Se eu colocar um gráfico diário, então, já era, tá? Já era. O Gráfico diário já mostrava que, com base é, nessa movimentação aqui, ó, nesse que ando aqui, o próximo diário de ele deixou esse pavio para baixo, que foi aquela, aquele negócio que aconteceu lá numa hora, tá? E continuou subindo, tá? E olha só, o gráfico diário a tendência é só de alta. Candle verde atrás de Candle verde, tá? Candle verde, aqui você já tem um Doji, né? Você tem esse gráfico vermelho. Ó, esse outro gráfico vermelho, tá bom? Então, ó. Como eu disse, eu gosto muito de utilizar o gráfico de uma hora como gráfico mãe, tá? Como gráfico mãe. Então, aqui, ó, você consegue observar muito bem que o gráfico de diário só sobe. Só é candle verde, só candle verde, candle verde. Ah, Nilo, aqui deu stop, aqui deu stop, aqui deu um, um spin top. Ó, lembra que eu falei para vocês no começo da live que a tendência sempre vence? Não adianta, meu amigo. Não adianta tentar ir contra a tendência, tá? A tendência são traders, bancos, operadores experientes de mercado como eu, como vários aí que você talvez já viu na sua vida, junto à tendência, tá? E o mercado financeiro hoje. Ele não é feito somente de pessoas também, tá? Muita gente acha isso. Não é feito 100% de pessoas. Essa é o melhor, o melhor termo que eu posso utilizar. Não é feito 100% de pessoas. Você tem hoje HFT, quant, tá? Mais para mais para frente também eu vou desenvolver, vou contratar né, um programador para desenvolver um quant para mim, para automatizar o método do profit para a gente conseguir operar mais pesado no mercado. É... Mas você consegue observar isso, tá? Por mais que você tenha esse padrão vendedor que perdeu a mínima que confirmou a entrada, a tendência vai continuar, amigo e ó gráfico diário só que andou verde tá e o que surgiu no M30 numa hora no quatro horas joga fora tá de venda pode jogar fora beleza pode jogar fora então hoje a gente falou sobre isso que são pontos muito importantes para vocês conseguirem aumentar a taxa de acerto tá para vocês conseguirem aumentar a taxa de acerto é você seguir a tendência Tá? e eu mostrei para vocês aqui hoje a teoria da tendência, né? esses movimentos de correção que você tem dentro do ativo, e como que você pode pegar esses movimentos de correção, saber quando esses movimentos de correção vão acabar para conseguir ganhar dinheiro, e como que você também pode é, colocar em prática essa estratégia com relação de time frame, tá? que é uma estratégia que eu desenvolvi no mercado hoje. Então, observa um tempo gráfico, observa outro tempo gráfico. Muitos de vocês, eu sei disso, já ficam operando com base em um tempo gráfico só. Eu também já fiz isso, tá? Eu também já fiz isso. Já? Eu ficava operando um tempo gráfico só de 5, de 5, de 5, não olhava de 15, não olhava de 30, não olhava de uma hora. É, isso me prejudicava muito, porque na taxa de acerto, como eu falei, ia lá embaixo, tá? Então, para vocês aumentarem a taxa de acerto, começa a observar tempos gráficos maiores, começa a operar sempre a favor da tendência, tá? Priorize a tendência, seja de alta, seja de baixa. Nilo. Mas o ativo que eu tô olhando aqui tá lateralizado. O Que, que eu faço? Olhe um outro ativo. O mercado de Forex hoje, meu amigo, tem milhares de ativos para você operar. Você não é refém no mercado de Forex, diferente da Bolsa de Valores do Brasil, que você só fica operando mini índice e mini dólar. Aqui você opera quantos ativos você quiser, tá? O que eu recomendo as pessoas operarem dois ativos simultaneamente, tá? Se você for abrir qualquer tipo de ordem no Forex, abra duas ordens no máximo, tá? Não abra três, dez, vinte ordens, passa essa doideira, como eu já vi muita gente. Fazendo aí, puxando margem, quebrando conta, tá? Opera em dois ativos simultaneamente, tá? Olhando um ativo ali que ele tá lateralizado, olha outro, olha outro, olha outro, tá? Até você conseguir ver com clareza, olhar assim, ó, e falar: caramba, esse ativo aqui, o SDJPY não tá subindo, tá? Eu vou aguardar um trade na compra, entendeu? Ao invés de tipo você ficar uma semana, um mês aguardando um trade, tá? Eu já passei dessa fase de ficar uma semana aguardando operação, um dia aguardando operação, quando aquele ativo não tá dando um trade. Eu parto para outro. Ah, o outro também está dando, eu parto para outro. Até que vai ter um ativo que vai me dar uma ótima operação, tá? Que vai me dar uma ótima operação. Pessoal, a live de hoje ficou clara para vocês. Digita aqui nos comentários, Nilo, ficou claro. Nilo, gostei muito da live. Digita aqui nos comentários se a live de hoje ficou clara para vocês. Se você saiu daqui com conhecimento mais elevado, saiu daqui entendendo mais sobre o mercado de Forex. É, quem é mentorado agora? É, 9 horas da noite a gente vai estar tá fazendo a nossa live também, tá? Vou estar tá mandando o link para vocês lá no grupo do, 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 da mentoria. Mas se essa live aqui fez sentido para vocês que estão aqui no YouTube, digita Nilo, fez sentido para mim, Nilo, gostei muito, tá? Gostei demais. É, e é importante, pessoal, é importante que vocês coloquem isso em prática, tá? Se você começou a cair nessa live aqui de paraquedas, não entende como que é um funciona o mercado de Forex, é, assista a live da semana passada, que é a live do Zero Forex, Tá? e você também pode adquirir o livro digital, que é 10 passos para viver de fora, com as 10 estratégias mais lucrativas para você já conseguir aplicar todos os dias, beleza? É, e um ponto muito importante, no mês que vem agora, eu vou estar tá abrindo as vagas para mentoria, tá? A gente está em julho, julho, eu vou estar tá abrindo as vagas para mentoria, então se você tem interesse em participar da mentoria também, você pode me chamar no direct do Instagram, é, que a gente vai estar tá conversando, eu vou estar tá vendo se você está apto, é, para fazer parte da mentoria, tá? Que essa mentoria vão ser pessoas selecionadas, beleza? Ó, que Deus abençoe a vida de vocês, que Deus abençoe a vida de vocês. É, se você ainda não faz parte do Clube Profit, vai estar tá aqui na descrição, tá? O Clube Profit é um grupo que a gente tem no Telegram, onde eu sempre falo o quanto que eu estou ao vivo. É, eu estou colocando várias novidades lá para ajudar as pessoas também. É, eu posto várias operações lá em tempo real. Então muita gente às vezes fala assim, ah, teu, na teoria fácil. Pessoal, a gente faz muito trade na prática, tá? Se você for olhar no Instagram também, tem três destaques lá só de operação, tá? Só de operação. Eu é, já esgotei os dois destaques, deve ter mais de 50 trades lá. Eu explicando as operações, as operações rolando em tempo real. Então, lembre-se de uma coisa. O conhecimento é a coroa dos prudentes, tá? O conhecimento é a coroa dos prudentes. Então, uma, uma frase do Benjamin Franklin, que ele fala que investir em conhecimento sempre rende os melhores juros. Investir em conhecimento... Sempre rende os melhores juros. Quer prosperar nesse mercado? Quer ganhar dinheiro de verdade? 100 dólares por dia, 200 dólares por dia, 300 dólares por dia? É necessário que você tenha conhecimento. tá? Nem que seja básico, intermediário, não precisa ser um conhecimento muito avançado, tá? assim como o meu. Você já consegue ganhar dinheiro. Tá? Ah, Nilo, minha meta é ganhar 20 dólares por dia. Você consegue. Nilo, minha meta é ganhar 30, 50 dólares por dia. Você consegue. Tá? Você precisa de conhecimento. Nem, como eu disse, precisa ser básico. O intermediário de mercado de Forex também. Beleza, pessoal? Que Deus abençoe a vida de vocês. Deixa o seu like aí, já se inscreve no canal. Depois me manda o um feedback de vocês lá no Instagram, tá? O que você achou. Entra para o Clube Profit, que vai estar aqui na descrição também. E eu vou aguardar vocês na semana que vem, na próxima live, tá? E eu vou estar postando mais vídeos no canal aqui durante essa semana também. Beleza, pessoal? Deus abençoe a vida de vocês. Fiquem com Deus. Forte abraço. Valeu!